E aí, hominídeos, tudo bem? Eu sou o professor Valdés e esse é o nosso primeiro vídeo do projeto Polinizando Saber Online. No vídeo de hoje, nós vamos falar para vocês sobre as abelhas. O que são as abelhas? Roda a vinheta. Faz necessário aí que eu me apresente, né? Bem rapidamente. Eu sou professor no curso de Engenharia Ambiental da Universidade Federal de Tocantins, sou biólogo e coordeno o grupo BITEC. E no grupo BITEC nós fazemos pesquisas envolvendo a conservação e manejo das abelhas. Por isso o tema e o nosso envolvimento. A partir daí, nós realizamos o projeto de extensão Polinizando o Saber Online com a proposta de trazer até vocês conhecimentos de ciências, de biologia e utilizando as abelhas como nosso modelo didático. Pois muito bem, e quem que são essas abelhas? Ora, as abelhas são animais. As abelhas são animais, mais especificamente insetos, e são animais invertebrados. São invertebrados porque não possuem vértebras. Mas e daí? Que mais? Se eu fosse perguntar para vocês aí, um teste rápido, que você pudesse imaginar, o que que são as abelhas? O que que lhe vem à mente quando eu lhe digo a palavra abelha? Ferrão, mel, mas tem mais do que isso, tá? E é esse o nosso objetivo aqui, ao final dessa nossa série de vídeos, apresentar a vocês o vasto e belo universo das abelhas. Começamos então como? Começamos a partir do momento que temos que entender que as abelhas vêm de um grupo são um grupo monofilético. E o que é esse monofilético? Monofilético, mono deriva de um, o filético, grupo. As abelhas são um grupo de espécies distintas que descendem na sua ancestralidade de um único ancestral comum. Por isso, monofilético, grupo de uma ancestralidade única. Além disso, são o quê? Hemenópteras. Daqui a pouquinho a gente fala um pouco mais para vocês sobre os hemenópteras. Tá bem, então é um grupo monofilético de cerca de 20 mil espécies. Mas e aí? Como é que se chegou a isso? A gente tem que comentar aqui que há uma sub-área muito importante da biologia, denominada taxonomia, e essa área da biologia denominada taxonomia é a área que estuda a biodiversidade dos seres. Mais especificamente, fazendo o quê? Classificando-os por parentesco, por semelhanças, né? O taxon, taxonomia, o taxon vem do grego ordem, taxis, ordem. E o nomos, como se fossem regras, padrões, leis, normas. Então, uma série de normas, de padrões para ordenar os seres, taxonomia, e com isso caracterizar a biodiversidade. Um nome muito importante tido como pai da taxonomia é Linneu. E Linneu, que foi o grande cientista, pai da taxonomia, que conseguiu organizar os seres em uma ordenação lógica, padronizada, para que hoje nós tivéssemos todos os nomes de espécies. Com relação específica às abelhas, lá nos primórdios, as abelhas inicialmente foram categorizadas em gêneros, famílias. E um dos primeiros modelos que se fez categorização com as abelhas foi a partir de sua língua. Abelhas de língua longa, abelhas de língua curta. Com o passar da ciência, as abelhas também começaram a ser diferenciadas pelos seus comportamentos. Então nós tivemos os grupos de abelhas sociais, os grupos de abelhas solitárias e os grupos de abelhas parasitas. Recentemente, com o advento da biologia molecular e os estudos de DNA e RNA, nós temos ainda essa ferramenta mais específica para diferenciar hoje as espécies a um nível molecular. Tá bom, mas e o que são as abelhas? Olha, se a gente olhar para uma abelha, o que podemos já iniciar no entendimento para conhecê-la é a sua morfologia externa. Essa morfologia externa, o corpo externo dessa abelha, quando nós nos deparamos e olhamos e analisamos uma, ela tem três partes principais. O tórax, a cabeça, o abdômen. A cabeça, o abdômen, o tórax. A cabeça, o tórax, o abdômen. E estas três principais partes ainda são segmentadas. A cabeça com 4 segmentos, o tórax com 3 e o abdômen com 10. Além disso,
antenas, olhos compostos, asas, patas, né? Por exemplo, característica que não podemos deixar de citar, dois pares de asas membranosas. E essas asas membranosas os colocam no grupo dos himenópteros. E os três pares de patas e patas articuladas. As patas articuladas são uma característica importante para que esses seres sejam tidos como artrópodes. E três pares de patas, himenópteros e insetos. Além de outras características. Tá? Então, estas abelhas, estes seres com essa morfologia específica, vão constituir os principais polinizadores do planeta. E a gente vai ver isso nos outros vídeos, nas outras temáticas, assuntos que nós vamos tratar com vocês. Beleza? E aí? Gostaram? Essa é só uma provinha do que nós vamos aí passar com vocês dentro desse universo maravilhoso da biologia das abelhas. E se vocês aí gostaram e acham que isso é útil para algum colega, algum ente querido, por favor, colabora com a gente. Distribui aí o vídeo, compartilha o vídeo. Vai lá, positiva para a gente lá naquela mãozinha lá embaixo, que tem o dedão para cima. Positiva para a gente, nos ajude a polinizar o saber e com isso aumentar aí a nossa colmeia. Ok? Até a próxima. Tchauzinho.